Tá aberta a oportunidade pra você fazer parte do Cyberclass, ok? Vamos lá, o que é o Cyberclass? É um portal que a gente vem desenvolvendo há muito tempo, desde lá, já 2 anos que eu venho desenvolvendo isso, e a gente tá criando um portal pra ser definitivo na área de treinamento de marketing digital. Você vai encontrar tudo o que você precisa pra gerar renda na internet, tudo. A gente vai falar de crescimento de audiência, de monetização de audiência, a gente vai falar de YouTube, de Instagram, de como ganhar mais inscritos, mais visualizações, como ganhar mais seguidor no Instagram, como monetizar, como fazer o funil de venda, técnicas de copywriting, Ctrl-C, Ctrl-V, estratégias de venda, a gente vai falar de gestão de tráfego, a gente vai falar de social media, tem tanta coisa aqui que eu poderia ficar falando sem parar. Já tem treinamentos prontos pra vocês assistirem, vão ter novos treinamentos entrando também, e vai ter muito material de apoio, vai ter PDF pra vocês acessarem, vão ter lives lá também mensalmente, ou seja, é um portal definitivo pra você que quer ganhar dinheiro. E eu sei que você se depara com vários treinamentos na internet, e às vezes você deixa até passar uma oportunidade boa, porque ou é caro demais pra você naquele momento, ou porque você já tá fazendo alguns outros treinamentos, você quer, não tem tempo pra fazer aquele ali, enfim. Então imagina um local onde você tenha sempre novos treinamentos entrando, de gente realmente graduada, de gente com autoridade. Eu vou estar lá, eu sou um dos instrutores que vai estar lá pra passar conteúdo pra você. E a gente tá começando esse portal com a versão beta, ou seja, a gente vai estar fundando o portal junto com vocês. O feedback de vocês vai ajudar a gente a melhorar esse portal. Justamente por isso, dessa condição especial para quem aproveitar agora, nessas 24 horas. Você pode assinar hoje com essa condição super especial. Então vamos lá, ao invés de você pagar 12 de 39, né, ou até mais pra frente, você vai poder assinar agora por só 12 de 29 reais. Assim, é muito barato pela quantidade de informação que você vai ter lá dentro, com todos os resultados que você vai ter lá dentro. Então toca no link agora, assina, não perca essa oportunidade. Essa oportunidade é única, depois o valor vai aumentar, e quando aumentar o teu valor, vai ficar trancado. Você vai garantir essa assinatura pra sempre. Na Cyberclass vai ter tudo o que você precisa pra gerar renda online. Você vai desenvolver, vai aperfeiçoar suas habilidades que vão te permitir gerar renda aqui na internet. Toca agora, garante essa oportunidade, porque realmente é uma coisa que não vai ter de novo. Os membros fundadores vão garantir um valor que nunca mais vai ser alterado. Fora isso, já tem curso, já tem treinamentos lá dentro pra vocês acessarem. Treinamentos esses que são vendidos separadamente, alguns por R$1.000. Tem treinamento lá que é vendido por R$997, ou seja, vocês vão ter acesso a tudo isso por só R$29 mensais. Tá barato demais, toca no link agora, garante a sua vaga, porque essas 24 horas começaram e vão acabar, já já. Então, te vejo lá dentro. O Thiago Leifert cancelado? Caralho, teve essa, moleque. Teve essa. Você sabe o que aconteceu mesmo? Não sei o que aconteceu, cara. Não sei. Eu acho que ele falou que não queria votar nem no Lula nem no Bolsonaro, uma parada assim, eu acho. Né? Pô, então eu também não quero votar nem no Lula nem no Bolsonaro. Cancelado. E é essa porra mesmo. É que ninguém me cancela por causa disso, porque eu já falei isso desde, tô falando isso desde 2016. Tá ligado? Então. Ele. O motivo dele estar sendo cancelado também é que ele se referiu ao Felipe Neto como gente inferior. Mas eu não sei se isso foi de graça. Eu sei, o primeiro movimento pra cancelá-lo foi o lance dele do lance do voto, né? Aí o Felipe, pode ser que o Felipe Neto tenha falado alguma coisa, eu também não sei, não vi nada, né? Porque aquele lance que eu te falei, tô evitando o Twitter a todo custo, que é onde acontece todas essas merda aí, né? Então, talvez ele tenha falado esse bagulho, ele falou, se não me engano, pro Rica. Isso, ele falou, tem aqui, ó, Thiago Leif, você tem uma arma na sua cabeça e você vai ter que escolher entre os dois. Aí o Life respondeu, pode atirar, nenhum dos dois. Pra mim não dá, vou anular. E aí o... E anular o voto, pra mim, é uma atitude de protesto. Ruim de tudo, tá ligado? Ah, mas aí você tá ajudando o Lula. Isso daí os bolsonaristas falam. Mas é o mesmo argumento dos dois lados. Aí os lulistas falam, mas você tá ajudando o Bolsonaro. Não, você tá protestando que, pô, eu não quero nem Lula nem Bolsonaro. Você pode fazer diferente? Pode. Não precisa anular pra... Você pode votar em alguém, outra pessoa, né? Totalmente natural. Mas assim como é totalmente natural votar em uma outra pessoa, eu entendo como sendo totalmente natural anular o voto, até porque... A menos que você... Assim, se isso fosse um movimento assim de verdade no Brasil e a gente tivesse metade da população anulando o voto, eu acho que, no mínimo, ia acender uma luzinha. Caralho, estamos fazendo alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Eu nem sei o que legalmente aconteceria, acho que nada. Mas, pô... Caralho, tem alguma coisa errada? Sim. Né? Agora, pô, realmente, votar ou no Lula ou no Bolsonaro, essas duas opções que você tem num lugar, num país, onde você poderia ter diversas outras opções, e tem outras opções, né? Não tem só as duas. Então, porra, qual que é o problema? Não vejo nenhum problema. E esse lance de, os artistas, eles têm que se posicionar politicamente. Tá,
mas ele precisa se posicionar politicamente de acordo com o que eu quero que ele posicione, né? Porque se ele se posicionar para um lado que não é o lado que eu quero aqui, ele já é um filho da puta. Sim. Que para mim é o caso. Para mim ele está se posicionando politicamente. É protesto, né? Eu não concordo. Eu acho que pensar que é representativo o nosso modelo, não representa, não tem nenhum que representa. Então, portanto, não vou escolher. Tipo, é aquele lance, no primeiro turno tem outras opções. Uhum. Se o segundo turno for entre um e outro, você anular, foda-se. É. Na minha visão, foda-se. Tem vários motivos para as pessoas odiarem o Bolsonaro. Mas também tem vários motivos para as pessoas odiarem o Lula. É. E, porra, não é porque uma pessoa odeia o Bolsonaro que é uma boa pessoa. E Sim. nem que odeie o Lula é uma má pessoa. Sim. Né? É possível, caralho. Vamos parar com essa porra de colocar os outros dentro das caixas assim, muito burra. E, porra, e a verdade é que esse cara... Vamos lá, você tá aqui levantando a bandeira do Lula, ah, o Lula é bonzinho, caralho. Não é, irmão. Uhum. Não adianta tentar nessa. E o Bolsonaro é o mito, é o pica, ele vai resolver os problemas. Também não é. Não é. Também não é, pô. A realidade é que muitas pessoas, elas formam a opinião com base no que elas viveram. E aí, se o cara viveu coisas que faz ele gostar mais do Lula... Vota no Lula. Se ele viveu coisas que fez ele gostar mais do Bolsonaro... Volta no Bolsonaro, tá tudo bem também. Eu entendo que a galera quer motivar um pensamento meio coletivo, assim, e tal, mas a grande verdade é que essas decisões, a maioria das vezes, são tomadas pelas próprias vivências. Ah, e não pelo, tipo, pela ideologia. É pelo que o cara viveu. Ele sentiu uma coisa quando teve um, sentiu uma coisa quando teve outro e decidiu. E é isso, foda-se. Tá ligado? Foda-se. É, se você quer mudar a opinião do cara lá, faça seu trabalho e convença-o. É. Né? Agora, brigar por causa dessa porra... Ah, é meio especialmente porque o cara falou que vai votar nulo. E especialmente, tipo, esse negócio de... Você vê que é um argumento que é usado pelos dois lados. Então, se você odeia o outro lado e você tá vendo que o outro lado tá usando o mesmo argumento que o seu, deve ter alguma coisa errada, então, né? Tem alguma coisa errada? Alguma coisa errada aí no meio. Eu não sei, não tô julgando, mas parece... Que se você se é a mesma coisa, tipo, se é o mesmo argumento, tipo, literalmente eu mudo quem tá ali. Em 2018, os caras que não votaram no Lula, no PT, elegeram o Bolsonaro. Não, pô. Assim, assim, arredondando de maneira burra, um terço da população votou no Bolsonaro, pô. Uhum. Sim, os outros dois terços ou era o outro lado ou era nenhum dos dois. A gente teve 30% de abstenção no bagulho. Uhum. Então, porra, se tem... Cara, 30% de abstenção já eleição, devia estar com uma luzinha acesa. Já é, né? Caralho. Porra, não tem aqui unanimidade pra caralho mesmo, de verdade. Então, assim, você faz o seu trabalho de querer convencer as outras pessoas, desde que seja... Pô, mas seja leal, né? É. Você precisa ser leal, pô. No mínimo, seja leal ali. É assim, é tão fácil, você não precisa ir muito longe pra encontrar argumento pra dizer que o Bolsonaro é ruim. Uhum. É assim como você também não precisa ir muito longe pra encontrar argumento pra dizer que o Lula é ruim. Pois é. Então, porra... É difícil, cara. Tá ligado? Deixa as pessoas, irmão. As pessoas não querem deixar as pessoas. Deixa as pessoas aí, ô pessoada. Deixa as pessoas aí. Porra, pelo amor de Deus, cara. O cara não pode falar que não quer votar em ninguém. Eu também não quero. Só que eu tô falando isso desde 2016. É. E é isso. E é igual. E ainda, tipo, mesma opção. E não voto mesmo. Eu não... as últimas vezes eu não votei mesmo. Entendeu? Ah, tu votou no Bolsonaro? Não, não votei. Pô, no Lula também não. Não votei. Não votei. Não votei. Uhum. Porque pra mim é uma porra de um teatro sem graça. Que eu não quero fazer parte. Então, eu acabo fazendo. Sou obrigado a fazer. E o meu papel aqui, na verdade... Eu gosto de acreditar que o meu papel é deixar os outros falar e deixar eles se enforcar com a própria corda. Uhum. Entendeu? Porque é isso que eles